Ó, vou produzir aqui também, hein? Vai jogando devagarzinho. Sim. Joga mais, joga mais. Sim? Isso, perfeito. Olha como ela tá nesse lugar. Olha, já tá grossinho, gente, ó. Deixa eu botar mais aqui, meu. Eu aprendi, foi rápido. Aprendi rápido. Não tem muito segredo, não. Ó, olha. Vai jogando devagarzinho. Isso, reto. Isso, aí, ó. Olha. O meu vai ficar do bom, meu. Vai ficar do bom. E esse você vai levar pra você, hein? Pra você tomar. Eita! Vai falar da meu sonho pra mim. Aí vai ficar aí, calma aí. Vai soltar aqui, vai sair da roupa assim, assim, ó. Aí o maluco vai ficar jogando. Vai, top. É bom, né? Aí isso aqui, eu ainda falei, não foi? Tava falando já, pode até ver. Aí, gente, ó, agora pega. Ó, já tô ensacando o seu aqui. Como que eu vou segurar? Assim? Ali, ó. Assim, ó. Ó, pega. É melhor eu dividir o litro. É melhor se ela vir. Dividir aqui, dois litros assim. Assim, será que eu consigo? Consegue. Vamos lá. Vamos vir aqui. Consegue. Ixi, ixi. Deu certo, gente. Aí, ó. Não fui tão desastrosa assim, não. Peraí. Vamos amarrar. Aí, ó. Agora só dá um nozinho aqui. Aí. Eita. Olha. Pelo menos o nó, sabe. Vai dar uma baguncinha aqui. Vai dar pra amarrar? Sabe aquele pano lá?